Ciao ragazzi, bentornati sul canale Italiano con le Borges. Nesse vídeo nós vamos fazer alguns exercícios sobre as preposições de lugar, le preposizioni di luogo, que foi o assunto da nossa aula 33. Tudo bem? Então vamos começar com o exercício número 1, que diz o seguinte: Trova le sette differenze e completa le frasi con le preposizioni di luogo. Então, aqui você está vendo duas imagens e você vai ter que ver as sete diferenças entre elas. Aqui embaixo eu deixei quatro palavras que podem ajudar vocês a fazer esse exercício. Então, lembrando, você pode pausar esse vídeo, tentar resolver em casa e depois apertar o play para ver as respostas, ok? Então, começando com o número 1. La foto é libreria. Então, onde é que está a foto nessa imagem? A foto está na estante. Então, la foto é sulla libreria, ok? Porque sulla quer dizer sobre ou em cima. La foto é sulla libreria. Já na segunda imagem, onde é que está a foto? No sofá. La foto é sul divano. Ok? Veja a diferença aqui. Libreria é uma palavra feminina, portanto, a gente fala sulla libreria. A gente junta a preposição su e o artigo la. Então, fica sulla libreria. Já divano, que quer dizer sofá, é uma palavra que está no masculino. Portanto, a gente junta o su e o il. Então, fica sul divano. La foto è sul divano. Numero 2. Il cuscino è il letto. Então, aqui, o travesseiro está debaixo da cama. Il cuscino è sotto il letto. Já na segunda imagem, onde é que está o travesseiro? Atrás do sofá. E como que a gente vai falar isso? Il cuscino è dietro il divano, ok? Então, atrás a gente fala dietro. Numero 3. La giacca è sedia. Então, o casaco está sobre a cadeira. La giacca è sulla sedia. Exatamente como no número 1, porque sedia, que quer dizer cadeira, é uma palavra feminina, então falamos sulla sedia. Já na segunda imagem, o casaco está sobre a cama. Letto. Letto é uma palavra masculina. Então a gente vai falar la giacca è sul letto. Numero 4. Lo zaino è alla libreria. Então, aqui nesse caso, a mochila está ao lado da estante. Lo zaino è vicino alla libreria. Já na segunda imagem, a mochila está ao lado da mesa. Lo zaino è accanto al tavolo. Numero 5. La chitarra è dietro il divano. Porque aqui na imagem 1, a guitarra está atrás do sofá. Então, la chitarra è dietro il divano. Já na segunda imagem, a guitarra está ao lado da janela. La chitarra è vicino alla finestra. Ok? Próximo, número 6. Il vaso è tavolo. Então, aqui o vaso com a plantinha está sobre a mesa. Então, vou falar: il vaso è sul tavolo, porque tavolo é uma palavra masculina. Então, junto su mais il, e vai ficar sul tavolo.
Já na segunda imagem, você está vendo que o vaso está fora da janela. Il vaso è fuori della finestra. Numero 7. Il quaderno è sopra al tavolo. Molto bene. Sopra al tavolo. Già nella seconda immagine, il quaderno sta debaixo da mesa. Il quaderno è sotto al tavolo. Agora vamos para o exercício numero 2, che dice o seguinte. Scegli la preposizione giusta per ogni frase. Então, aqui você está vendo 6 frases e você vai ter que escolher a preposição mais adequada para completar a frase. Começando com número 1. Allora ci vediamo cinema. O que eu vou colocar aqui? Davanti al, davanti a ou davanti dal? Eu vou colocar davanti al. Muito bem. Por quê? Porque quando a gente fala davanti, nós vamos falar davanti a. E como nesse caso estamos falando de uma palavra masculina, il cinema, nós juntamos esse a com il. Portanto, vai ficar al, davanti al cinema. Numero 2. Mi piace molto passeggiare la spiaggia. Bom, a gente vai ver aqui uma preposição de lugar que não vimos na nossa aula, que seria lungo. Lungo la spiaggia, que seria ao longo da praia. Então, eu gosto muito de passear ao longo da praia. Numero 3. Le macchine vanno lentamente in mezzo al, in fondo al, a destra del traffico. Então, aqui nesse caso, estou falando dos carros. Os carros vão lentamente em meio ao trânsito. No caso, in mezzo al traffico. Ok? Então, sempre que eu quiser falar em meio a alguma coisa, eu falo in mezzo al. Numero 4. Le chiavi sono sopra del, sopra il o sopra quel tavolo. Qual você acha que é mais adequado nesse caso? Exatamente, sopra quel tavolo. Então, estou falando, as chaves estão sobre aquela mesa. Numero 5. Abito abbastanza vicino dal, vicino al o vicino del centro. Vicino al centro. Vicino al centro é o mais correto, porque quando a gente fala perto de alguma coisa, a gente fala vicino a. Como nesse caso estamos falando de centro, que é uma palavra masculina, il centro, a gente junta esse vicino a mais il. Então fica vicino al centro. E número 6. Come ti trovi questa città? Então, qual preposição que é mais adequada nesse caso? In. Come ti trovi in questa città? Então, como você está nessa cidade? Ok? In questa città, traduzindo, seria nessa cidade. Então, por hoje foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um mi piace e de compartilharem com quem tenha interesse em aprender o italiano. E se vocês tiverem alguma dúvida ou sugestão, é só deixar aqui nos comentários, tudo bem? A gente se vê na próxima aula. Tchau!